Esse lançamento foi feito aqui na usina de Itaipu com alguns testes para mostrar não só o discurso teórico, mas mostrar o discurso teórico com a prática. Para isso nós fizemos 5 ilhas de testes aqui. Uma delas é o dinamômetro, onde mostra claramente que o produto verde roda mais frio. Ou seja, ele requer menos energia para conseguir rodar, por isso ele fica mais frio. Onde mostra também a potência que ele dá. E ir com pneu verde é como se tivesse algo em torno de 3 cavalos a mais no motor. A outra ilha é a frenagem no molhado, porque falar de economia de combustível dá a impressão de perda de aderência. E na verdade, quando vamos na frenagem no molhado, vemos que ali também ganhamos alguma coisa. Uma outra ilha é a rampa, onde soltamos os veículos juntos com pneu verde, com pneu preto, e vemos que o pneu verde vai muito mais além, comprovando que ele oferece menos resistência ao rolamento. A ilha é a economia de combustível, onde num trajeto pequeno, num carro simples, conseguimos comprovar a economia de combustível, algo em torno de 5% que esse produto possibilita, e conseguimos mostrar claramente a diferença entre os dois produtos, o verde e o preto. E como performance e segurança é muito importante, nós também fizemos esta ilha de alta performance, onde se vai a mais de 200 km por hora, rodando com o veículo, mostrando que ele está completamente estável, completamente seguro, em contato com o solo, e a qualquer momento pode ser manobrado para fazer uma curva, frenagem, etc. E essa ilha aqui do dinamômetro consiste em demonstrar aos visitantes a diferença de temperatura na região de banda de rodagem dos pneus pretos, representados aqui pelo cinturado P4, em confronto com os pneus de nova linha Pirelli, representados aqui pelo cinturado P1. O teste consiste em rodarmos pelo dinamômetro a uma velocidade constante de 80 km por hora por um período de 5 minutos. Nós estaremos captando a temperatura através de uma termocâmera instalada no pneu dianteiro direito do veículo. Logo após, estaremos aquisitando a curva de perda de energia do pneu, ou seja, a dissipação de energia do mesmo. Isto será feito através do rolo, rodando a uma velocidade de 140 a 150 km por hora. Logo após, estaremos tirando sua tração mecânica e deixando ele rolar até sua parada a 0 km por hora. Nós estaremos gerando um gráfico com a sua dissipação de energia e comparando o pneu preto com o pneu verde. Essa diferença que detectamos aqui está dando em torno de 3 a 4 cavalos de energia requerida. Isso daria em torno de 2 garrafas PET por quilômetro rodado. Esse teste é o teste da rampa. Nós temos 2 veículos idênticos, um com cinturato P1, a nova tecnologia, a tecnologia do pneu verde, e outro com pneu normal, que é o P7. Nós soltamos os carros desengrenados e medimos a distância que ele percorre até a parada. Essa diferença de distância representa o ganho de resistência ao rolamento da nova tecnologia, o pneu verde, cinturato P1. O objetivo do teste aqui é medir a economia de combustível. Esse teste, ele é um confronto entre o pneu preto e o pneu verde. Então, o que nós fazemos aqui? Nós pegamos veículos que têm piloto automático e computador de bordo. Então nós fazemos aqui algumas voltas com o pneu preto, com velocidade de 40 km por hora constante, sem necessidade de pisar no freio ou acelerar, utilizando somente o piloto automático, e medimos o consumo de combustível. Depois trocamos pelo pneu verde e fazemos a mesma operação de forma mais constante possível. Marcelo, terceiro carro, 9.3. Sim, 9.3.
Dessa forma, a gente consegue medir a diferença de consumo em quilômetros por litro entre o pneu verde e o pneu preto. Agora nós estamos no teste de frenagem. Onde comparamos o Cinturato P7, a nova tecnologia verde, com o P7. O intuito dessa prova é mostrar que nós não temos perda de grip, perda de aderência. Nós mantemos a mesma performance em frenagem e ainda ganhamos em resistência ao rolamento. É nessa ilha, o Handling On, onde você vai ter altas emoções. É aqui onde a gente consegue provar que o pneu tem uma menor resistência ao rolamento, portanto, carros de alta performance conseguem um desempenho muito melhor. E como nós temos uma área de contato muito grande, a 200 por hora, 87%, nas curvas, nas frenagens, em alta velocidade, você tem o carro extremamente estável. A ideia agora é levar você para um passeio acima de 200 km por hora. O momento agora é de acelerar bem forte e mostrar que uma vez que eu tenho um pneu que tem uma menor resistência ao rolamento, o meu carro ele anda muito mais fácil. Eu atinjo velocidades mais rápido e velocidades finais muito maiores. Além disso, eu tenho o máximo de estabilidade. E olha o volante paradinho, nenhuma dificuldade, porque eu tenho o máximo da área de contato, mesmo em altíssimas velocidades. Vou mudar de faixa a 200 km por hora, problema zero.